E aí, gente, tudo bom com vocês? Hoje, como vocês podem ver, eu tô trazendo aqui esse mousepad. Seria um mousepad genérico do AliExpress, né? Mas pelo review que eu vi, ele tem a mesma qualidade do mousepad company fake do Ali, né? E o único review que eu vi desse pad no YouTube inteiro é do Fraguas. Então, talvez esse aqui seja o segundo review desse pad, mas eu não sei, né? Eu dei uma procurada e não tinha achado. Bom, esse pad aqui é pra ser um pad genérico, né? Mas como eu vi no review, ele disse que a qualidade é muito, muito parecida com a do Company Fake, né? Então ele é um pad genérico muito bom. Esse mousepad aqui, a diferença principal dele pro Company, pelo jeito, é essa artwork, que eu particularmente gostei bastante. Inclusive a mesma do vídeo, né? No site a gente encontra outras, mas essa daqui é a que mais me chamou a atenção de todas que tinham disponíveis lá, que são esses dragões chineses aqui. E essa escrita aqui que eu também não sei o que é. Eu simplesmente achei esse pad muito bonito. Tem uma coisa, né? Eu achei que ele era um pouco mais áspero, mas pelo que parece ele é um pouco esmaltado, né? Eu esperava que ele fosse áspero, mas isso não é um problema. É basicamente a mesma coisa do mousepad que eu tenho aqui. Coisa que eu gostei bastante dele é que a costura é praticamente no mesmo nível. Na verdade, é bem no mesmo nível do pad normal. E ela continua o desenho, né? Não é uma costura preta. Ela realmente é estampada, né? O desenho dá continuidade nela. O que eu achei simplesmente sensacional. Ele tem um cheiro forte aqui por enquanto. Eu sei que esse cheiro vai sumir depois, mas é um cheiro bem diferente. Eu não me lembro de ter esse cheiro com o último pad que eu tinha, não. Aqui na parte de trás a gente encontra só a borracha normal mesmo. Olha só, a borracha dele, como eu disse, é uma borracha trançada normal, né? A gente pode encontrar em alguns outros mousepads. Eu, inclusive, vou pegar o meu aqui pra gente ver. Esse daqui é o Husky Blizzard. A gente pode ver aqui, eu acho que é uma principal diferença, que o Husky Blizzard, ele é um pouco mais luminoso do que esse daqui de baixo, né? Esse daqui é mais áspero, sim. E é realmente algo que eu tava querendo. Eu achei até que ele não ia ter essa camada esmaltada aqui, mas ele acabou tendo, porque tem alguns que não tem, né? Já nas partes de trás, existe uma diferença da borracha. Essa daqui já tá um pouco mais cinza, né? Do que quando ela chegou, mas existe uma diferença, assim, tanto na textura, né? Esse daqui parece ser uma textura um pouco mais marcante, enquanto a do Husky, ela não é tão marcante quanto a gente pode ver aqui. E na sensação, a do Husky desliza mais, essa ela é mais presa, né? Porque o mousepad tem uma certa dificuldade para se mexer na mesa. Aqui, como vocês podem ver, a gente tem a comparação das texturas, né? O Husky, ele é bem mais brilhoso, notavelmente, né? Até com... tem uma coisa que acontece muito nesse Husky, que é se você dobra ele assim, ele fica bem marcado, olha só. E nesse daqui, eu acho que não. Ficou menos, mas ainda assim ficou. Inclusive, ele veio com uma marca aqui, né? Como se ele tivesse meio amassado. Mas eu acho que isso aqui vai ficar... vai sumir com o tempo, normalzinho. Como a gente pode ver aqui, a borracha da parte de trás do mousepad é muito boa, né? Não deixa ele se mexer de jeito nenhum. Mas se a gente puxar aqui, ele sai, é claro. Só que empurrando, ela não vai. E o que é muito bom, né? Porque aí você não mexe acidentalmente no pad sem querer. Então assim, de início, cara, eu tô gostando bastante dele. Nota pra essa borda aqui, que era pra ser preta, mas ela tá um pouquinho manchada. Essa versão aqui é a 90x40 de 3mm, tá? Tem lá de 2 até 4mm. Mas eu acho que 3mm seja o ideal, pelo menos é o que eu gosto. Pelo que eu tô sentindo aqui, esse é um mousepad bem mais speed. A gente vê que o mouse aqui, apesar dele estar com os fits padrão da Logitech, ele desliza bastante, desliza muito bem, viu? Achei que ele desliza mais sim do que o anterior, né? Que era o Husky Blizzard. Eu gostei. A superfície dele é... cada vez que eu passo a mão, eu sinto que ela é mais áspera. Então, eu tô gostando, porque eu realmente queria uma superfície áspera. Uma coisa que eu tenho que ver agora é se essa artwork não vai amarelar, se ele não vai sujar com facilidade. Porque apesar da maioria ser preto, né? A gente tem esses pontos brancos aqui, que podem vir a amarelar posteriormente, e pode ser algo que não seja tão bom. Eu não sei realmente se vai amarelar, eu espero que não, porque a gente sabe que quando a gente lava o mousepad, cada vez mais a gente acaba danificando ele mais, né? Eu espero que ela não venha amarelar com facilidade, que ela se mantenha, né, original, porque eu gostei muito, eu achei muito bonita. O gosto é muito variável, né? Vai de pessoa pra pessoa, mas existiam outras artes lá, né? Como eu disse, existiam outras artes
Então vocês podem escolher, o link vai estar aí na descrição. Se você puder comprar usando esse link, você vai estar me ajudando e ajudando a continuar os vídeos aqui do canal, que é um link de afiliado. De primeiras impressões, eu acho que seja isso. Esse é o primeiro mousepad que eu compro no Ali, eu pretendo comprar alguns outros. Talvez até o próprio Company Fake, para realmente fazer uma comparação, ver se tem alguma diferença. Também tem aquele mousepad do Switch, que eu acho bem bonitinho também. Não acho muito a minha vibe, mas eu acho bem legal. Eu já tô usando o pad aqui há uns 2 dias. E assim, gostei bastante dele. Eu acho que senti uma diferença boa do meu antigo. Ele é realmente mais speed do que o antigo, né? Então deu uma diferenciada quando a gente vai jogar. Principalmente com esse mouse aqui, né? Com o Deluxe, eu não senti tanta diferença, porque ele é um mouse muito pesado. Então não faz muita diferença. Ele tá com 100 e tantas gramas aqui, 110. Então ele não tem muita diferença. Além dos feeds dele, que não são lá grandes coisas. Então não muda muito. Mas com o Logitech, a diferença eu achei até grande, tá? Nada absurdo, mas eu achei uma diferença grande e algo relevante a se dizer que realmente faz diferença. Bom, mas felizmente essa diferença eu gostei, né? Vai de jogador para jogador, né? Quem gosta de um mousepad mais speed, um mousepad mais control. Eu gostei do speed. Apesar de eu não ter testado muitos mousepads na minha vida, eu só usei uns 3 ou 4. Esse daqui eu tô gostando bastante. Talvez futuramente eu compre algum Tiger, um Tiger EBA, alguma coisa assim, pra testar um mousepad diferente, né? Quadrado, inclusive, eu só tive um mousepad retangular, então acho que vai ser legal. Mas, cara, eu gostei, eu achei que ele tem uma boa qualidade, né? Vale o preço que é pago, lembrando que esse daqui foi em média 120, 130 reais. Eu acho que vale bastante o preço que é pago. Vocês puderam ver que não teve resistência nenhuma, né? Eu abri na mesa e ele já ficou reto, que eu achei muito da hora. Mas em geral, sobre o mousepad eu gostei bastante, tá? Eu recomendo. Eu acho que vale a pena pra quem gosta das artes, né? Tem várias aí. O link tá aí na descrição se você quiser olhar. E no mais é isso. Agradeço desde já por você estar acompanhando aqui. Se possível, se inscreva no canal pra dar uma força e falou!